Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e hoje eu vou falar sobre um possível vazamento de parte da trama do filme Homem-Aranha 3, No Way Home. Filme que vem gerando uma grande expectativa para os fãs do teioso pela possível presença e participação de Tobey Maguire e Andrew Garfield como suas versões anteriores do Homem-Aranha. Um usuário do Reddit chamado Spideyforever245, que supostamente teria acesso a algumas informações privilegiadas, postou parte do que seria a trama do terceiro filme do Homem-Aranha. O mais curioso é que esse mesmo usuário teria já vazado a participação da Madame Hydra na série Falcão e Soldado Invernal. Eu confesso para vocês que sou muito desconfiado com esses vazamentos e muitos acabam sendo apenas fanfics de fãs. Mas ainda tem uma pequena parcela que muitas vezes acabam se provando verdadeiros, o que é o caso de Cobra Kai, Vingadores Ultimato e outras grandes produções que tiveram suas tramas reveladas. Então, meus amigos, existe sim a possibilidade de eu estar trazendo grandes spoilers aqui para vocês. Como vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. A primeira informação divulgada é que nós teremos sim os retornos de Andrew Garfield e Tobey Maguire como Homem-Aranha, representando as versões do Homem-Aranha dos seus filmes anteriores. Antes de começar, galera, nós já batemos a marca de 30 mil inscritos aqui no canal e eu convido a você que caiu de paraquedas aqui, se inscreve aí no canal, ativa as notificações para receber sempre em primeira mão as últimas notícias da cultura nerd. Lembrando também que nós já lançamos o plano de membros do canal agora a R$1,99, você já consegue ser membro e ter todos os benefícios aqui de membros do nosso canal, que são os ícones nos comentários, a sua prioridade nas nossas lives e acesso exclusivo aos nossos grupos internos aqui do Nerd Fusão. Então senta a teia no botão inscrever-se no canal e ajude o Nerd Fusão a continuar crescendo. O filme é descrito como muito sombrio e ao mesmo tempo bastante cômico. Os Vingadores são citados como a Companhia, o Tony Stark é citado como o Salvador e o Blip é citado como Pontinho. O filme começa exatamente onde Longe de Casa terminou e mostra o possível julgamento de Peter Parker. Uma cena muito emocionante é descrita e mostra Peter Parker visitando o túmulo do tio Ben. E lá ele fala sobre toda a sua dor, todo o seu sofrimento e que todos acabam o deixando no final. O tecido da realidade é quebrado e vários vilões de vários filmes do Homem-Aranha começam a invadir o universo 616, ou seja, o MCU. E esses vilões são o Electro, o Octopus e o Duende Verde e talvez até algum outro. Mas o que já está confirmado é que Alfred Molina retorna para interpretar o Dr. Octavius e é exatamente o personagem que ele interpretou em Homem-Aranha 2. E o retorno de Electro também está confirmado, e a motivação para esses vilões invadirem a Terra 616 é que eles estariam atrás do reator Ark deixado pelo Tony Stark. Doutor Estranho já tem presença confirmada também no filme, e nesses possíveis vazamentos revela que o Doutor Estranho acaba perseguindo todos esses vilões que estão em Nova York, e ele acaba construindo uma prisão interdimensional e coloca todos esses vilões lá dentro. Peter Parker, sendo perseguido e bastante desesperado, acaba invadindo o santuário do Doutor Estranho, e lá ele vai atrás de uma magia para tentar fazer as pessoas esquecerem quem ele é. E nessa tentativa, ele acaba abrindo a prisão e libertando todos os vilões que estavam presos. E esses vilões passam a aterrorizar a cidade de Nova York. A situação sai do controle e Peter Parker e o Doutor Estranho se veem obrigados a pedir ajuda para outros heróis. E esses personagens são exatamente as versões do Homem-Aranha de Andrew Garfield e Tobey Maguire. E eles aparecem no segundo e terceiro ato do filme. E ambos possuem cenas só deles, só que não é descrito se essas cenas se passam no MCU ou dentro do universo que eles pertencem. O que é descrito é que eles vêm para o universo MCU e passam a ajudar o Homem-Aranha e o Doutor Estranho. O ato final revela uma batalha épica em Nova York, onde temos todos os heróis enfrentando todos esses vilões que invadiram o universo do MCU. Grandes cenas de ação são descritas em cima da Estátua da Liberdade, e a Estátua da Liberdade nesse filme ela está empunhando um escudo do Capitão América, talvez uma homenagem ao Steve Rogers, ou até mesmo uma mensagem de boas-vindas para o Falcão
que pode ter acabado de assumir um manto como Capitão América. E o que é mais curioso é que vazou esta foto do set, onde mostra uma publicidade convocando cidadãos de Nova York a conhecer um novo Vingador que será apresentado. A referência do escudo me deixa uma expectativa muito grande, que pode ser mesmo o Falcão como Capitão América, assumindo até a liderança dos Vingadores. Até as cores dessa publicidade fazem uma referência às cores do Falcão, se liga só. Nessa batalha épica, todos os vilões acabam sendo presos, exceto o Duende Verde, que é interpretado novamente pelo Willem Dafoe. O Duende Verde acaba escapando, ele entra em confronto com o Homem-Aranha do Tom Holland e ele acaba matando alguém muito próximo do Peter Parker do Tom Holland. E aí uma cena é descrita como o Peter Parker chorando desesperadamente e bastante furioso, enquanto o Duende Verde foge. O filme termina com Peter Parker terminando o ensino médio, enquanto os outros Homem-Aranha acabam voltando para os seus universos. Ainda não temos nenhuma confirmação sobre essas informações. O pouco que sabemos é que o Alfred Molina está de volta realmente como Dr. Octavius, do mesmo filme Homem-Aranha 2, o Electro também está de volta, e sobre as participações de Tobey Maguire e Andrew Garfield, tudo que nós sabemos é que os dublês desses atores, eles andam postando foto de sets de filmagem, acabam apagando as fotos, marcando um ao outro, e um grande mistério está em volta disso. Tivemos também um vídeo publicitário que estava privado no site da empresa que presta serviços para a Sony na América Latina, e nesse vídeo declarava e afirmava que as três versões do Homem-Aranha estariam juntos em Homem-Aranha 3 para salvar o mundo juntos. Mas e aí, meu jovem aracnídeo? O que você acha dessas informações? Será que esses vazamentos têm algum fundo de verdade ou é apenas mais uma fanfic criada pelos fãs para gerar expectativa? Deixa aqui nos comentários que eu vou responder a todos vocês. Por enquanto é isso, um grande abraço a todos e até a próxima, pessoal!